Demais, deixa muito like também, mano, se inscreve no canal. Você que é novo, você que não conhece o vosso canal, seja bem-vindo, tem muito conteúdo bacana. Já clica nesse botão inscrever-se pra você fazer parte da vossa gangue e tá aqui, ó, no meu braço. É isso aí, na minha tatuagem. A gente posta 2 vídeos por dia aqui no vosso canal, 10 horas da manhã e 18 horas, então, mano, é isso aí, Juninho com você. A gente vai fazer aquele desafio que vocês pediram demais, com o Arthur se ferrando e com a gente se ferrando. Ou seja, o desafio que a gente mais ferrou foi pé de almofada, porque a gente não conseguia fazer gol por nada. A gente já preparou pra colocar as almofadas. E o Arthur, o que ele menos gostou foi a bola de óleo com a luva, mão de vaselina. Como ele sempre ganha da gente a maioria das vezes, a gente vai fazer o quê? 2 desafios pra eles e um pra gente, e o outro também é ruim, porque chutar aquela bola é muito ruim, né? É. Só que é pior pro Arthur, porque quando vai no gol ele toma gol, né? Se for forte ele não segura. Então vamos ver, já deixa nos comentários quem você acha que vai vencer, Team Vosso Canal ou Team Arthur. Deixa aí nos comentários, beleza? E vamos ver, se ferrando, quem é melhor. Agora, ó, vaselina, passar uma vaselina na minha mão, eu não vou roubar, nossa, é difícil até de abrir, ó, fecha, não, eu vou aí. Vaselina líquida, mano. Deixa eu ver, vaselina líquida, mano, vai, passa, passa que a gente tem mais uma, galera, pra fazer ele passar, ó, eu passei já, passei mesmo de verdade, para, velho, não. Para. Olha a cara dele, eu tenho que limpar, não, vai. Não. Vamos lá, galera, vamos começar a bola de óleo, pé de almofada, já tô escorregando pra caramba. Vamos ver o que vai dar, né? O Arthur já encheu a mão de vaselina e tem mais ali pra ele passar. Primeiro chute só pra aquecer aqui de boa. Placar já tá contando, hein? Placar na tela. Preparado, Arthur? Então vai. Ai! 1-0 pro Arthur, começamos mal, Rocine, acerta o gol, por favor. Vou deixar, brother. Bola de óleo, mãozinha de vaselina e... Que caramba, foi esperto, o espertão. Espertão não quis colocar a mão na bola, né? Vamos passar a vaselina no pé dele também? Espertão. 2-0, eu não quero saber de derrota hoje. Amado, velho. Como é que ele consegue defender uma bola dessa com a mão de vaselina? Pode esfregar mais vaselina. 3-0, Arthur. Colocou mais? Então vamos lá. Segundo chute. E... Que desgramado, velho. Que desgramado, ó. Galera, pra você acompanhar nossos stories aqui meio do Rocinho todos os dias, Instagram. Ó, acompanha nossos stories, eu prometo que vale muito a pena. A gente posta bastante coisa legal. Que isso? A gente posta bastante coisa legal, vai lá seguir a gente agora. Juninho Manela com 2 L's. João Rocine 7. O do Arthur também é da hora pra caramba, a gente sempre posta foto. Então eu quero ver todo mundo saindo desse vídeo agora, indo lá, comentar na última foto e vendo todos os stories. 4-0 pro Arthur, ô Rocine? Você tá de sacanagem, acerta o meio do gol que ele não pega. Eu já acertei, você que não acertou. Hein? Você, eu acertei. Ai! Eu vou fazer ele na cara. Não vai dar pra ganhar, eu acho. Eu acho melhor com a outra bola, velho. Galera, tá 5-0, a gente vai fazer um teste mudando a bola, porque não vamos ganhar desse jeito. Último chute com a bola de óleo, então depois a gente vai mudar a bola. Vai pro gol, Arthur. Tá quebrando. Vou falar que minha mão não tá melecada. Dá uma olhada isso aqui, ó. Deixa eu ver? Tudo. Não. Galera, 6-0, mudamos a bola, porque tá ficando feio, nós não ganhamos dele. Vamos começar agora com o chute daqui, né? Depois a gente muda. Pode ir, Arthur? Bora! Vai! Bora! Boa! Pelo
6x1. Relou no dedo dele e entrou. Agora a vaselina tá fazendo efeito. 6x1, acerta o gol. Vamos lá. Isso! Tentou pegar com a perna e não conseguiu. Tamo indo bem, 6x2. Fala galera, 6x2, estamos chegando perto, só fazer agora, fica metade, metade. Pode ir, Arthur? Pode. Vai. Isso! Tá funcionando, velho. A gente foi burro de colocar aquela bola, achando que ia prejudicar ele, só ajudou ele. 6x3, ó, pegou de novo na mão dele e entrou. Pode ir, moleque, que a gente vai 6x4, acerta o gol aqui. Peguei! Nossa, ia entrar, velho. Pegou na mão dele, deslizou tudo e foi pra trás. Só que defesaço, 7x3. Parabéns por ferragem. Galera, agora duas roladas desse lado que eu gosto, duas do outro. Mão de vaselina, mano, pegando bola rolada. É óbvio que eu vou chutar mais fraco. Olha esse monstro que tá no meu pé, né? Mas é só acertar o gol, velho. Vai entrar a bola. Dois chutes desse lado, dois do outro, hein? Tá 7x3 pro Arthur. 3, 2, 1, valendo. Quem assiste o vosso canal sabe que sempre a gente deixa rebote, dois toques no rebote. Pra quem é novo, seja bem-vindo, se inscreve, sempre tem rebote, hein? 2, 1, valendo, segundo chute. Dois toques, dois toques, dois toques, dois toques, dois toques. Peraí, peraí. Valendo, do outro lado agora. Oh! Vai! Nossa, velho! Passou muito perto. Se eu não tô com essa almofada, entra. Porque ele não ia tão lerdo, velho. Ia mais rápido. Pelo menos o travessão pegava. Agora eu vou pros meus quatro chutes. Dois do lado esquerdo, dois do lado direito. Tomara que a gente ganhe, velho. Rebote, rebote. De jeito? Dois toques, né, meu? Pra usar o pau. Assim que tá usando o pau. Tem dois toques só. Vai, chuta forte. Ixi, já era. Ixi, mas não faz o gol por nada. Vai acertar a câmera. Chuta por fora. Vai acertar a câmera. Vai acertar. Eu sei que vai escorregar. Segundo chute. Isso! Pegou na luva, escorregou e entrou! É gol! Cagada do Arthur, velho! Mano, se pegar na luva dele, ela entra. Jogou na perna. Agora bateu na luva, escorregou, entrou na cara dele. Não, galera, o Arthur foi defender aqui e ele consegue. Aí pegou na mão de vaselina, escorregou e pegou na cara dele. Não esperava que ia escorregar. Vem cá, Arthur. Olha lá, deu ruim, vem cá. Pegou bem aqui, ó, por causa da luva, da mão de vaselina, né? Você não esperava que ia passar? Não, ela bateu assim, raspou e bateu na cara. Deu ruim, hein? Deu ruim. Pipocou tudo. Agora a gente vai pro último desafio. E Ferro, você tem alguma ideia aí pra fazer mão de vaselina aí? Tem, Arthur? Bola no alto. Bola no alto. Bola no alto, dois toques, vai. Vai lá, galera, dois toques agora pra finalizar. 11x7, Arthur vai ganhar de novo, por incrível que pareça, já deu ruim. Rossini tem que fazer essas duas. Vai lá, tem que fazer as duas, só. Valeu. Sorte! Acabou pra você, velho. Galera, tudo ou nada está na minha mão. Vai lá, você. Ah! Aqui tem qualidade. Me respeita aqui, ó.
Já jogou na Itália? Já? Então aqui já jogou. 11 a 11. Me respeita, filho. Me respeita. Com as duas pernas, filho. Pode vir errado, só dou um jeito. Vai. Vamos, Arthur. Pega alguma coisa, rapaz. Galera, a gente não ia ganhar se não tem vaselina na mão dele, porque na hora que eu bati... Só que também, né, velho, se eu tô sem a espuma, eu chuto mais forte. Eu também. Então, eu acho que é a mesma coisa. Mas essa bola entrou por causa da vaselina. Vem cá, Arthur, comentar com os goleiros. Arthur, mão de vaselina, deu ruim. Deu ruim, nossa. Se a gente continuasse com a bola de óleo que você não queria, você ganhava. Pois Testa. É. Sorte que a gente mudou. Mas foi bem equilibrado, foi quase que um empate. Ah, beleza? Tamo junto, deixa muito like nesse vídeo, deixem ideias no comentário. E galera, não leve a sério nada que a gente fala aqui, que é tudo brincadeira. Às vezes você leva muito a sério, né? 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 É. Então, é nóis, tamo junto. Amo vocês mais que tudo e mais que a minha mãe, não. Mais que a nossa caixa postal que vocês estão mandando presente. Que é mais nóis. Que o Arthur. Mais que o meu câmera. Mais que o Arthur. Tchau. E mais que a nossa câmera.